Praça da Quinta da Armada, este é o bairro que mais se distingue. A nossa malta a desfilar apraltada vai arriada de smoking. Está certo. Lá vai a marcha da Quinta da Armada. Este é o bairro que mais se distingue. A nossa malta a desfilar apraltada vai arriada de smoking. Todos, lá vai a marcha da Quinta da Armada. A malta se distingue. Lá vai a malta, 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 malta. Você está muito festivo. Estou a cantar, lá vai a malta. Este é o bairro que mais se distingue, vírgula. A nossa malta a desfilar a peraltada, a reticência esbarreada de smoking. Muito bem. É a marcha de quê? Diga lá. Estou a escrever a marcha do bairro da Quinta da Armada. Tá bem. Então quer dizer que você quer levar a Quinta da Armada às marchas de Santo António? Exatamente, nem mais nem ontem. Oh, Berto, mas as marchas de Santo António são para os bairros populares, para a Fama, Bairro Alto, Madragoa. Estes bairros já estão mais que vistos, não? Agora que estamos é que nós levar a nossa marcha para eles verem o que é que vale a nossa marcha. Mas eu acho que os ricos não têm cabimento nas marchas populares. Ah, não têm, mas passam a ter. A gente não pode ficar para trás, nunca para trás. Oh, nunca. Pois não, coitadinho. Vai ver desfilar o bairro da Lapa, o bairro de Alva, o bairro da Quinta da Armada. Você sabe que os ricos têm outros sítios para desfilar. Os ricos gostam de desfilar nos coquetéis, nas vernissagens. Onde é que é? Nas vernissagens, nos coquetéis. Nas vernissagens, depois nas vernissagens. Mas sabe que nós não temos que ter medo de sair à rua, nem temos que ter medo de mostrar os nossos relógios de ouro, as nossas gravatas de seda, os nossos carros de luxo, os nossos sapatinhos de pele de crocodilo. Pois é, mas as pessoas que vão para a Avenida da Liberdade ver os desfiles gostam de ver passar os trajes típicos, como assim as barinas, as saloias. E nós não temos os nossos trajes típicos? Ah, não temos o nosso fato de administrador de empresa, por exemplo. Aqueles fatos daqueles gajos que andam com a cabeça dentro de água a fazer surf ou o que é que... Já respiram lá para Cascais. O nosso traje mais típico é o smoke. Já viu o que é o smoke? E vocês vão com aqueles fatos assim de lantejoulas, aquelas luzes a bater e... Ai, não, espera. Lá vem a marcha da Quinta. Olha lá, e quem é que você está a pensar levar aqui da Quinta da Armada? Diga lá. Então, quem é que mora na Quinta da Armada? Os ricos. Portanto, nós, os ricos, vamos para a marcha. Ah, nós, os ricos, não. Vocês, os ricos. Não, eu tenho muita pena, mas eu não sou rica, Berto. Não, aqui da Quinta da Armada, toda a gente aqui desfilar, por amor de Deus. Ai, sim, você então vai convencer as tias todas a irem para o desfile, é? As tias, as primas, as cunhadas, as sogras, os sogros, até os netos, as netas, as tias, as primas e também o... Eu sempre estou para ver você convencer as kikis, as bebés e as ninis a irem desfilar nas massas. Os bebés é melhor não irem, pois querem leitinho, qualquer coisa. Ah, não, se elas não vierem desfilar, mandam alguém, mandam o chofer, mandam o jardineiro, mandam o cozinheiro, mandam... Ah, mais uma marchazinha. Lá vai a marcha da Quinta da Armada, o bairro mais distinto. Se a gente não levar aqueles arcos de embalão, levamos duas garrafas de verde tinto. Que gaso! Tu deves estar bêbado! Mas onde é que tu foste arranjar um rei de uma ideia dessas? Vocês não percebem onde é que eu quero alcançar a minha ideia, não percebem nada. Tu já viste que nós vamos ganhar na marcha, de certeza absoluta, e depois vem escarrapachado do jornal na primeira página, é isso que eu quero! Mas não é preciso entrar nas marchas para entrar nos jornais. Basta fazer uma coisa assim de maior importância. Sim, o quê, por exemplo, posso Olha, saber? Por exemplo, ir a um treinador de futebol e dar-lhe um par de estalos. E nós somos família para dar um par de estalos a alguém? Dois pares de estalos. Isto não tem originalidade nenhuma. Isto de entrar na marcha, esta ideia que eu tive, isto é uma ideia brilhante na marcha aqui da Quinta da Armada. É? E onde é que tu vais arranjar ricos suficientes que deem para uma marcha inteira? Porque há mais aí é ricos, mas não são só os ricos que vão entrar na marcha. O povo também ali a desfilar ao pé de nós, ali, ao pé de nós. Ao pé de nós, mas um bocadinho mais atrás, não é? E onde é que tu vais apanhar o povo assim à mão de semear? Onde é que vou? À cozinha. Espera aí. Doutora. Tira,
corticeira, velho bairro refalgazão. Oh, corticeira, tens malta fixe. Oh, corticeira, vais no meu coração. E eu quero que a malta, eu quero que a malta se alique, sim. Oh, Berto, meu grande e fiel amigo, ainda bem que apareciste, que eu estou a fazer o pesquinho que tu mais adoras, pastéis de bacalhau. Essa tua delicadeza traz água no bico. Ela não traz água no bico, traz pastéis de bacalhau no bico. Mas come, come à vontade. Olha, isto está de comer e chorar por mais e de se tirar o chapéu e tudo. Não, não, não tenho fome, pá. Para que é que eu vou comer? Ah, não tens fome? Não. Se tivesse, eu tinha que ir buscar um bacalhoeiro. A espinha. A espinha. Não, mas olha, podes comer à vontade, não pagas mais por isso. Eu não tenho fome, já. Eu faço-te uma dúzia. Não queres? Não. Mais meia dúzia. Não quero. Tu estás-me a dar manteiga, não estás? Eu não estou a tentar dar pastelinhos de bacalhau. Tu estás água no bico, você sabe que tu tens qualquer coisa de água no bico. Tu queres ir comigo no bote, não é? Se era tantos, que era assim... Não era rapazote, levei comigo no bote, onde Nunes atrevido... Lá vai pastel. Tem graça ou não tem? Não tem graça. Tem graça. São aquelas canções do povo. Nós, os ricos, não gostamos de canções do povo, percebe? Está bem, mas gostamos de pastelinhos de bacalhau do povo. Lá isso. É outra cantiga, né? Tem assim uma espinhazinha, mas com uma especialidade. Então, uma especialidade. Tu comes que eu faço aí uma catrefa de pastéis de bacalhau. Eu passo aqui o tempo todo a fazer. Tu vais comendo. E, entretanto, enquanto comes, podias-me dar uma folga, porque eu estou a precisar de... Eu sabia que tu podias pedir qualquer coisa. Eu sabia que isto tinha que trazer água no bico. Folga. Já a semana passada me pediste uma folga. E tu não deste. Passas a vida a pedir-me folgas. E tu passas a vida a não me dar as folgas que eu te peço. Porque sou teu amigo. Eu preferia que fosse meu inimigo. Mas sou um bom patrão, não sou nunca inimigo. Portanto, e tu abusas. Estás sempre a abusar. Quem é que abusa? Quem é que abusa? Tu abusas, tu abusas. Quem é que abusa? Não falas outra coisa? É folgas, é folgas, é folgas, é folgas. Eu estava a pensar dar-te uma folgazinha. Realmente caro. Mas não estou pronto, acho que não te dá. Está bem, mas é que se eu não, eu se não te chateasse, eu estava lixado. Pronto, e se não me chateias, estás lixado da mesma, portanto... Mas, Alberto, eu hoje vou mesmo a precisar de uma folga. Mas o que é que tu tens? Estás mal disposto? Há algum problema contigo? Assenta-te, assenta-te aqui, assenta-te. Não, eu não tenho problema, eu não tenho a folga, eu preciso que me dês a folga. Não estás bem assim, meu filho. Abre-te comigo, abre o teu coração. Não, abre tu a porta para eu ir de folga e sair, porque eu esta noite eu tenho que ir à noite. Tu vais sair à noite, quem? Não podes sair à noite. E a criminalidade? Ah, tu estás com medo que eu enfrente assim algum problema? Não, estou com medo que aumente a criminalidade. Alberto, tanta treta de uma conversa por causa de me dares uma folga. Por causa de não te dar a folga. Isso é que é, filho. Isso é que é. Mas, Alberto, o que é que foi? Eu hoje preciso não mesmo... Não precisas mais, tu já viste o que é que vais gastar um balurdo do teu ordenado? O balurdo é o quê? Isso era se eu tivesse dinheiro, tu não me pagas há 6 meses. Tá. Já viste o que é que tu poupas? Já viste? Olha, de lá para onde der, eu hoje saio, tenho que sair porque eu tenho que ir ao ensaio da marcha do meu bairro. Vais aonde? Vou à marcha do nosso bairro, o bairro da Corticeira. Não, tu vais é à marcha do bairro da Quinta da Armada, ouviste? Quem é que disse que eu ia a uma treta desse do bairro da Armada? Disse eu que eu já fiz a tua assinatura como voluntário. E quando é que eu me ofereci voluntariamente de voluntário? Oh, filho, eu é que mando, que eu é que sou o teu patrão, percebes? Portanto, quem manda sou eu. Pronto, e vais à Quinta da Armada, à marcha da Quinta da Armada. E acabou a conversa. Alberto, eu não posso virar as costas ao bairro que me viu nascer às 10 horas daquela noite, amena e feliz. Ninguém te viu nascer naquela noite, amena e feliz. Estava tudo na tasca do coxo a ver o futebol, hein? Alberto, nós crescemos, nascemos ali naquele bairro feliz e airoso. Para mim, aquele bar já está muito mal cheiroso. Mas foi onde eu me fiz um homem. Tu estás a ver muito mulher, tu estás muito marica, estás muito mariquinha. Ou entras na minha marcha, ou vais imediatamente para o olho da rua para o desemprego com justa causa, ouviste? Aí ele é isso. É isso. Aí eu vou para o desemprego com justa causa. Exatamente. Pois eu vou mesmo para o desemprego com justa causa. Pois eu vou levar os pastéis com justa causa. E porque tu injustamente não vais meter os dentes nestes pastéis. Dá cá os pastéis, Pires. Não, estes pastéis foram feitos com o suor do meu rosto e com o bacalhau do entreposto. E aí sim com o pastel. Não já te rabiam ao alfanço, tu não leva-lhe o pastel. Dá-me-se. Não dou o pastel. Alas.
começar a guerra! Ai, ai. Sabes o que é guerra? É isto! Ah, é isto! É isto! É isto! É tudo tão mal! Ah. Não! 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 Estão todos contra mim, não é verdade? Não, Alberto, ninguém está contra si. Só que nós achamos que essa ideia de fazer a marcha da Quinta da Armada não é assim muito fantástica, pronto. Pronto, estão tão comigo ou estão contra mim? Não há problema. Então, Pires, meu rico Pires, vais comigo desfilar na marcha da Quinta da Armada, não vais? Não, Alberto, com isto que está, eu não vou abandonar a marcha da Corticeira. Ah, Sub, isso é uma atitude ótima, de homem. Isso é de homem. Isso é de homem. Claro que vais para a marcha da Corticeira, vais, claro que vais. Não fica zangado se eu for para a marcha da Corticeira. Vai, vais, mas não voltas cá para casa. Quanto à carocha. Alberto, eu sinceramente eu acho essa ideia completamente peregrina. E além disso, eu também, para lhe dizer sinceramente, não me sinto assim com características muito próprias para ir lá para eu o desfile. Perceba a peregrina e a características, pronto. Não sinto as características de sair. Mas se eu fosse assim, saía imediatamente, pegava nas suas malas e nunca mais voltava cá a casa. E Dalete, minha querida irmã, sangue do meu sangue, carne da minha carne, umbigo do meu umbigo, ficas ou não ficas comigo? Eu não entro nessas palhaçadas. Faço-te muito bem, então ficas uma irmã deserdada e não se fala mais disso. Por acaso adorava ver-te a viver sem a tua família. Mas eu preciso de vocês para uma coisa, eu arranjo outra família. Ah, estou mesmo a ver o Berto a arranjar uma família assim, do pé para a mão. Então não é fácil? Chega ali à rua e faço pistim, pistim, pistim. Não faço pistim, faço só. Psh, canto machino, arranjou-te Indaleta, arranjou-te Toninho, arranjou gente para desfilar quando eu quiser que eles desfilem. Oh, Alberto, vamos lá. Não quer nada, não quer nada mais. Adeusinho. Adeus, e quando eu voltar não quer cá ninguém em casa, viu? Adeus para nunca mais. Adeus para nunca mais. Ficavas-me com o casaco, também tu, é tudo contra mim. Deus. Meu filho, meu filho, meu querido filho. Se o teu tio nos abandona, para onde é que vamos viver, meu querido filho? Vamos viver para debaixo da ponte. De qual ponte? A ponte ainda não está pronta. Não é preciso ser essa ponte, pode ser outra ponte qualquer. Tu estás parvo? Olha lá, se nós os ricos vamos viver para baixo de uma ponte, ao menos que seja uma ponte de gabarito. Calma, calma. Mas que coisa, parece que vocês não conhecem o Berto. Não veem que ele é assim? Isto deu-lhe forte, mas passa-lhe depressa. Vão ver que daqui um bocadinho ele é capaz de aparecer. Vão ver. Olha, querem ver? Querem ver quem é ele? Berto! Finalmente resolveu voltar aos braços da família. Como? O senhor Dono nos abandonou a família. Quem é o senhor? António de Sousa, do programa Doa a Quem Doer. Pai, o que é que o senhor está aqui a fazer? Vinha falar com o senhor Dono. Ah, mas o senhor Dono não está. Mas se quiser entrar... Obrigado. Ah! Tem cães ferozes em casa? Não, são cães, mas são de louça. Ah, tem cães de louça ferozes. Isto vai saber-se no Doa a Quem Doer. Mas o senhor é mesmo o senhor Antonino? Encarneou-se ao seu dispor. Ai, mas que maravilha. Ai, eu gosto tanto do seu programa. Aliás, eu vou-lhe dizer, é o programa que eu mais gosto na televisão. Muito eu adoro quando o senhor denuncia as mães que batem nos filhos, os filhos que batem nas mães, os pais que batem nos filhos da mãe. Mas a senhora é, desculpe. Indoletina, irmã do Berto. Muito prazer. Muito prazer também. O que eu quero, minha senhora, é que a senhora me conte exatamente, com todos os pormenores, a tragédia que ocorreu aqui esta manhã. Tragédia? Mas qual tragédia? Mas o senhor nos foi embora, abandonou o lar, não é assim? Quer dizer, ele saiu, mas volta. Volta, não volta, dá-lhe este tranglemano. Mas é quem passa, já. Agora, quem vai ficar mal é a irmã Idalete. Ora, aí está. A verdade acima de tudo. O senhor Nunes abandona o lar e abandona uma irmã desvalida. Desvalida e tensa. Uma irmã... Abandona uma irmã na penúria, uma criança menor, quiçá deficiente. Deficiente? Sim, senhora, eu não disse isso. Eu disse que ele poderá vir a sê-lo, devido à incúria do tio.
que o abandonou nesta selva, neste mundo, sem regras nem leis. Quer dizer, abandonar, abandonar, não abandonou. Ele só saiu aquela porta, mas por acaso ia um bocadinho furioso. Trata-se, portanto, de um homem psiquicamente desequilibrado que brutaliza com frequência os seus familiares. Ai, calma, calma, por amor de Deus, mas que exagero que aí vai. O Berto não é nenhuma pessoa assim psiquicamente desequilibrada. Mas sujeito a ataques de violência extrema. Ele só estava um bocadinho nervoso. Estava, mas atirou-me com os pastéis de bacalhau à cara. Barbaramente agredido? Pastelizado. Senhor, desculpe lá, mas afinal de contas, o que é que veio cá fazer? Bem, eu vinha exatamente falar com o Sr. de Nunes sobre a marcha da Quinta da Armada, mas como acontece quase sempre, a realidade ocorreu mais depressa do que a notícia. Mas doa a quem doer, está em cima do acontecimento. E, com toda a crueza, em direto e ao vivo, vamos dá-lo a conhecer ao público. Eu, por acaso, não estou a perceber nada do que você está para aí a dizer. Não tem importância, minha senhora, não tem nenhuma importância. O que eu quero é que a senhora me conte tudo, tudo o que aconteceu aqui, este caso exemplar e sinistro. Ah, aí o senhor quer saber pormenores. Então, sim. Então, naturalmente, o senhor até vai saber pormenores sobre a vida do senhor de Nunes que nunca na vida imaginou saber. Aqui da Quinta da Armada não interessa a ninguém. Ninguém quis ir comigo para a marcha. Ninguém, ninguém, ninguém. Nem o guarda noturno, nem o cão do lado do engenheiro daquela vivenda lá do fundo. Onde é que vocês estão? Porra, onde é que vocês estão? Estou a falar com vocês! Ninguém me ligou, oh, carochinho, oh, indaletezinho, oh, pizzinho. Onde é que estão? Venham para cá, que eu estou sozinho. Eu preciso de vocês, venham cá. Deus se esconde. Venham, que eu estou quase a chorar. Tenho a lágrima da menina a chegar ao sobrolho. Ouviram o que eu estou a dizer? Quero um lenço, uma coisa com um lençol, ou um adradão, ou uma coisa qualquer. Não venho, também não preciso de vocês para nada. Para que é que eu preciso de vocês? Esta casa é minha, fui eu que a paguei, e com o sacrifício, com o suor do meu rosto. Deve ter morrido qualquer coisa aqui, não sei se foi o anão, se foi qualquer coisa. Não preciso! Ah, eu vejo televisão, pego no meu comando e vejo televisão, que eu não preciso de vocês para nada. É isto que eu quero, é agora! Olha, acertei! Olha, acertei! Concorda que eu acertei? Concorda. Sim, senhor. Olha aquele programa, o dou a quem doer. Os gajos estão sempre a dar porrada nos gajos. Isso é giro. Convosco esta noite, a verdade acima de tudo, com Antonino Sousa. É mais uma emissão do programa Dou a quem doer, onde se mostra o crime, a vergonha, o sangue. Dou a quem doer. Hoje fomos à Quinta da Armada, onde mais um escândalo rebentou. Pois claro, o escândalo, só podia arrebentar o escândalo. Pois claro, não quiseram entrar comigo na marcha, armados e papagaios, agora levam com o escândalo todo na tromba. É verdade. Falamos de um homem capaz de abandonar a sua família, capaz de atirar para a rua da amargura a própria irmã e um sobrinho praticamente de colo, capaz de agredir barbaramente os seus próprios funcionários. Mas do a quem doer não tem medo do escândalo, e o escândalo esse tem sempre um nome, um rosto. E é esse nome, esse rosto, que vamos hoje divulgar perante vocês, perante os nossos telespectadores. O nome de hoje é de uma conhecida figura do Jet Set Nacional. Tem que ser do Jet Set. Estes caras do Jet Set só pensam a andar nos coquetéis, nos iates a dar entrevistas. O nome que saltou para as parangonas da vergonha é o do conhecido Senhor de Nunes. Pô, de Nunes, é que o gajo daquela viveu o de Nunes. Nunes é um homem desequilibrado psiquicamente, com longos anos de tratamento em clínicas da especialidade. É um homem sádico, incurável. Assista à confirmação de todos estes factos dramáticos através do depoimento que voluntariamente nos quiseram prestar as vítimas deste autêntico monstro.
Uma senhora muito conhecida da Quinta da Armada, que aqui designaremos apenas por Dona Carocha, presenciou e viveu o drama que enlutou uma família inteira. Bom, eu o que presenciei foi aquilo a que nós poderemos chamar uma simples, uma vulgar cena doméstica. Uma vulgar cena doméstica que se transformou rapidamente numa cena de vulgar e de invulgar violência, perpetrada por um cérebro transtornado de um verdadeiro serial killer. Eu não queria dizer tanto, mas de facto, eu tenho que dizer que o Huberto, quando saiu de casa, ia um bocado transtornado. Um bocado transtornado, quiçá pela absorção de substâncias alucinogéneas e que não poupa a própria família ao espetáculo degradante do seu vício. Calma aí, porque eu não vi o Huberto tomar, fosse o que fosse. A vida testemunha não viu, mas depreendeu que o ar alucinado de Nunes só poderia vir de uma autêntica overdose de drogas e comprimidos. Mas conte-nos, Carocha, conte-nos tudo desde isso. Então é assim, tudo começou com as marchas populares. As marchas populares foram a gota d'água que fez transbordar o desespero de Nunes e que o levaram a praticar um dos crimes mais horrendos dos últimos anos no nosso país. O pior ainda foi a discussão que o Huberto teve com o Pires, o mordomo. Este homem chama-se Pires. Exatamente. Por trás destes olhos escuros, escondem-se as marcas da agressão que continuadamente de Nunes infligia ao seu pessoal doméstico. Não, é verdade. Quer dizer, eu só estou aqui para dizer, Huberto normalmente até é um gajo porreiro. Revelação em primeira mão. Atenção, mais uma vez em primeira mão. Debaixo de uma aparência pacífica, de Nunes escondia uma natureza diabólica de que nem os seus mais diretos colaboradores suspeitavam. É, pois, não. Não, porque, quer dizer, ele até assim, é do baril, não é? Mas depois, quando dá-lhe aquele gênio, é para nessas alturas, pá. E é nestas alturas que os instintos mais violentos vêm ao de cima. É ou não verdade que de Nunes o agrediu com um objeto aguçado e cortante? Sim, quer dizer, o que se passou, na verdade, eu e o Huberto tivemos assim uma pequena discussão, não é? Ele, para se vingar, agarrou, deu-me com os pastéis de bacalhau da cabeça que eu tenho aqui. Pastéis de bacalhau? Pastéis de bacalhau que, segundo nos disse, tinham espinhas. Ah, ele fez caixinhas. Por acaso tinha eu descuidei-me e aquilo tinha duas ou três espinhas, mas eram duas batajolas grandes, assim. Bem, ainda visivelmente emocionado por ter escapado por um fio a uma morte horrorosa, Pires confirma-nos aquilo de que suspeitávamos. De Nunes tentou barbaramente assassiná-lo, utilizando para o efeito uma lâmina fina e golpeante, uma espinha de bacalhau. Quem também não quis deixar de nos depor o seu horror pela cena a que assistiu foi a sua irmã, Idalete de Nunes. Ai, eu estou tão nervosa por aparecer na televisão pela vinha de honra. Como bem, porque as pessoas profundíssimas do foro psicológico foram o balanço deste autêntico banho de sangue na pessoa da sua irmã, Idalete de Nunes. De Nunes, o criminoso, já tem o seu perfil distribuído em todas as polícias da Europa. Olha, por falar em perfil, não se importa ao senhor câmara, olha, filme aqui deste lado do perfil que eu fico muito mais gira. Idalete, não quer revelar as marcas físicas que poderiam ficar de para sempre no seu rosto, não fosse o caso de hoje mesmo se submeter a uma cirurgia plástica. Por acaso, uma operação plástica não era má ideia, para ver se tira aqui estes pezinhos de galinha que eu tenho. Nem mesmo os pés de galinha foram respeitados por este acelerado de Nunes. Não se importa, eu explico tudo, sabe? O meu irmão só queria é que eu e o meu filho fôssemos na marcha da Quinta. Mais uma revelação escaldante! Em primeira mão, de Nunes dedica-se à exploração do trabalho infantil. Não podem fazer isso comigo, não podem fazer isso comigo. Sabem o que é? Agora vem a polícia, aí enjama-me aqui nas mãos e depois é um escândalo. A história de Gilberto de Nunes parece e é um verdadeiro pesadelo. Mas antes de acabarmos esta emissão, os intervenientes nesta história vão ainda depor mais alguma coisa. Doa a quem doer ao vosso dispor. É verdade. Huberto é um verdadeiro escroto. Huberto não merece a nossa desculpa. Mas merece a cadeira elétrica. Mas como nós somos da sua família... E não há ninguém como nós que estamos mais que ele do que tudo na vida, não é? É verdade, Huberto. Isto é para você aprender e não voltar a fazer a mesma patifaria que nos fez, hein? Vai ter de aprender alguma coisa com esta gravação, hein? Ah, é uma gravação.
Eu pensar que era o programa. É uma gravação, seu Palerma. Foi uma partida que nós fizemos aqui com a ajuda do senhor Antonino. Oh, quer dizer, pensavas que corrias connosco de casa e que te safavas. Sabe, pensavas... Eu sou burro, eu até gosto tanto de vocês, meus queridos. Oh, senhor Tomado, Tomado. Vocês pregaram-me cá um susto, ah? Mas isto não fica assim. Quer não, isto não fica assim. Sabem porquê? Vocês vão comigo entrar na marcha da Quinta da Armada. Lá vai a marcha da Quinta da Armada. Cada um de vocês pega na almofada. Lá vai a marcha.